Eita! Nosso amigo Jade aí ficando atolado. Ô Jade, tu não sabe mais acelerar, Jade? Ficasse muito tempo sem acelerar, agora não sabe mais, pô. Banhadinha é meio cruelzinho aí. Qualquer ladinho que o cara vai passar, ela vai sentar, não adianta. Oi. Mas aqui, ó. Aqui se o cara passar, ai, legal. Ô, ô Jair, vai ter que ficar com você. Ah, não pega. Cara, pode, pode. Não, não, Jair. Não, não. Ô, pega aí que eu vou passar na câmera. Puxa lá pra trás. Deixa que eu vou.